As Aventuras de Babá. Episódio de hoje: O Triunfo de Babá. Versão brasileira: Álamo. Vejam a confusão que estou fazendo lá fora. Não há lá fora. Sabe o que eu vi? Eu vi um crocodilo no banheiro hoje de manhã. E eu vi um hipopótamo na entrada. Um crocodilo e um hipopótamo. Estou vendo ratachés. Ratachés? Uau! Papai! Papai! Os preparativos para a reunião anual do Conselho da Selva já estão quase prontos, Babá. Há coisas que nunca mudam. O rei dos crocodilos está reclamando do cardápio do café da manhã. O rei das tartarugas está reclamando porque convidamos o rei dos crocodilos e Lorde Ratachê. Papai! Papai! Pelas minhas preces. Oh, céus! Era exatamente o que eu ia dizer. E tem crocodilos, hipopótamos... Leões, tigres... E ursos também. Não, Alexander, ainda não há ursos. Quem sabe algum dia? Papai, será que eles vão brigar? Espero que não, Alexander. Afinal, o Conselho da Selva é uma organização que pretende promover a paz, não a guerra. Sei que parece impossível, mas temos boas razões para tentar estabelecer a paz, pelo menos uma vez por ano. Sabe, tudo começou há muito, muito tempo atrás. É impossível. Além de impraticável, é... Impossível? Mas, Cornélios, pense só no que podia acontecer se conseguíssemos criar um Conselho da Selva. Eu devo reconhecer que a ideia de todos de se reunirem para construir uma vida melhor na selva é maravilhosa, senhor. Mas daí a convencer as famílias vizinhas a participarem é inacreditável. O que é que estão querendo dizer? Que estou metendo o chifre onde não fui chamado? Pois vou lhe dizer o que acho de suas listas, deste chifrinho e deste pescoção. Quer se sentar, rei dos animais? Leões, que grande preguiçoso. Este que é o problema dos crocodilos. Acham que eles são donos do mundo, até do bebedouro. Parem com isso! Pompadour? Pois não, senhor. O primeiro item da pauta é acesso aos bebedouros. Certo, certíssimo. Ninguém respeita os nossos direitos. Há certos répteis tamanho família onde viviam nossos peixes. Ah, os peixes são seus. Segundo item da pauta, Pompadour. Direitos à pesca. Pra mim tanto faz, mas prefiro a garça. E está me ameaçando, é? Não, ele só está convidando você para o jantar. Sempre houve peixe naquele lago, até que alguém começou a tomar banho lá. Item número 3. Poluição das fontes de água. E quem é esse alguém? Ora, quem é alguém? Alguém que come melão e joga as cascas na água. E onde é que vão jogar o lixo? A terra dos rinocerontes já não tem mais lugar para lixo, está cheia. Cale a boca! Em vez de andar por aí com esse chifre, por que não levam o lixo até o pântano? Item número 4. O que fazer com o lixo? O pântano sempre foi um ótimo lugar para morar. Até os crocodilos se mudarem para lá. Será que pode repetir o que disse com o pescoço fora desse casco? Será que alguém pode entregar um cardápio para esse cara antes que eu ponha o nome dele num cardápio? Por que não procura alguém do seu tamanho? Se é que existe alguém do seu tamanho. Cuidado com o que diz. Estou precisando de um travesseiro de penas. Não, é difícil achar alguém do tamanho dele. Difícil é esconder. Cavaleiros, por favor. Ordem no recinto. O rei Babar tem um plano. Bem, é apenas uma ideia, mas... Poderíamos usar o lixo dos rinocerontes para aterrar o pântano, trazer areia e transformá-lo numa pequena praia à beira do lago. E encheríamos de peixe. Os crocodilos teriam onde beber e as tartarugas usariam o lago. Os pássaros e todos nós poderíamos ir à praia e pescar à vontade. Por quê? Para acabar com as brigas, para que tenhamos uma selva melhor para se viver. Gosto da ideia. Parece interessante.
É, parece. É ridículo. Não vai dar certo. Muito trabalho. Mesmo assim, gosto da ideia. Item número 5. Babar. Ah, mas, Alteza, nós não temos o item número 5. Temos sim. Temos que salvar a selva. Salvar de quem? Do caçador. Ele está de volta com um exército. Estou achando, então, que nada de praia. Bobagem! Esta reunião foi feita por um outro motivo. Babar quer que o ajudemos. Ele é que está em perigo. Não, não é nada disso. Vocês não estão entendendo. Nenhum de nós está a salvo se não nos unirmos contra o caçador. Ele está interessado é nas suas presas. Pelas minhas presas? Pelas presas de todos nós. É isso mesmo, para fazer joias e teclas de piano. Mas ele também quer sapatos e bolsas de crocodilo, tapetes de pele de zebra e de girafa. Vocês vão acabar como troféus nas paredes dele. Você vai ser sopa. Chifres de rinoceronte são troféus muito cobiçados. Eu sei. Eu estive lá. Eu estive na cidade. A selva é assim mesmo, papá. Cada um por si. É a lei da selva, certo? Pois que seja assim. Quem quiser ajudar a proteger nossas casas, fique. Quem não quiser, pode ir. Bem, acredito que alguns deles se interessaram. Mas eu acho que todos têm medo de Ratachés. É, Cornelius, Ratachés tinha razão. Vamos ter que pensar só em nós mesmos. Ora, ora. Não se preocupe, as tartarugas estão com vocês. Ah, que bom. Agora finalmente vou poder dormir em paz. Então eu disse ao rei Babar que ele engolisse a ideia de uma selva unificada e que não metesse a trama nos negócios dos outros. Nós não temos nada a temer. Caçadores! Que caçadores! Atrás deles! Você não pode fazer isso comigo! Me solta! Bem que o babá me avisou. Eu não sei se esta é uma decisão certa, Babar. Eu tenho que tentar, Cornelius. 1, 2, 3, 4. Prontos para servi-lo, majestade? De onde vocês são? Excelente filho, senhor. Prontos para defender seu lar e sua terra? Pode apostar, Babar. Quero dizer... Sim, senhor. Muito bem. Fiquem a postos. Podemos precisar de vocês se as negociações fracassarem. Com quem vai negociar? Com o caçador. Você acha que ele vai ouvi-lo? Eu não sei, mas eu tenho que tentar. Isto é terrível. Para não dizer catastrófico e... Pompadour, o que foi? O caçador atacou a cidade dos rinocerontes e capturou o Ratachás. Então, já começou. Foi a pior crise de todos os tempos. O caçador voltou à selva com muitos homens e armas, mais do que antes. E daquela vez parecia que nada o faria parar. Mas eu tinha que tentar. Sabe, Alteza, se um de nós se escondesse nos arbustos, seríamos um alvo bem menor. Em pouco tempo, descobrimos que era impossível argumentar com um homem como o caçador. Vai embora! Quero dizer, por favor. Aos céus! Pelas minhas presas!
Já não era hora para diplomacias. Por sorte, previu o que o caçador ia fazer e estava preparado. Para cima deles, rapazes! É o exército das tartarugas! Bem na hora! Ele passou. Eu não acredito que isso esteja acontecendo. Diga às tartarugas que voltem. O caçador está indo para cima deles. Sem a ajuda de todos os animais da selva, não teremos a mínima chance. Embora meus planos de derrotar o caçador tivessem dado em nada, estava decidido a criar a Federação da Selva para enfrentá-lo. Pelas minhas presas, não podemos fazer nada para o caçador desistir. Podemos conseguir a ajuda dos outros animais. Eles não vão nos ajudar, senhor. Já decidiram. Quem decidiu foi Ratachés, em nome de todos. Se conseguíssemos convencê-lo, os outros viriam para o nosso lado. Mas o único jeito de convencê-lo seria... O senhor não está pensando em resgatar Ratachés e livrá-lo do caçador? Eu não, Pompadour. Nós, Cornélios. Vale a pena tentar, Babar. Mas, Alteza, e se Ratachés já estiver... E se já for um troféu? Está bem, Pompadour. Você pode ficar. Obrigado, senhor. E segure o caçador por aqui. Eu tenho certeza que no relatório o acampamento do caçador era por aqui. Eu estou vendo Ratachés e só há um guarda. Vamos. Certo, muito bem. Primeiro você. Faz alguma coisa, Cornélios. Eu não consigo alcançá-lo. Ratachés. Estou tentando fugir. Babá, ele também pegou você? Eu estou aqui para ajudar você. O quê? Você me ajudar? Eu pensei que se ajudasse você, concordasse nos ajudar a salvar a selva. Depressa! Tarde demais, já nos viram. Pompadour, Cornélios! Que cheiro horrível é este? É para você. Pelas minhas presas, isto é incrível. Além de estimulante, é rejuvenescedor e... Era bom demais para ser verdade. Ratachés, escute. O caçador está agindo de forma estranha. Temos que nos unir para derrotá-lo. Nem pensar. Pensei que os rinocerontes eram valentes. Corre quanto é tempo! Pelo
Pelo que eu estou vendo, há coisas que deixam os rinocerontes apavorados. É, eu acho que chegou nossa hora, mas pelo menos podemos nos comportar como cavalheiros. Podemos votar? Bom trabalho. Você primeiro, Pompadour. Agradecido, Cornelius. Eu pensei que estava fugindo. Eu fugindo? Não, eu só estava me afastando um pouco para poder ganhar velocidade para atacar. Sendo 2 contra 1, ainda vai. Mas quanto ao resto do exército do caçador, precisamos de mais gente além de nós dois. O caçador. Ele está fazendo... Temos que fazer alguma coisa. Você acha mesmo? Ratachés, volte aqui. Nós precisamos de você. Vamos. O fogo se espalhou rapidamente. Mas com a ajuda dos bombeiros, fizemos o possível para salvar nossas casas e nossa selva. Está salvo. Babar, estou muito assustado. Coragem, vamos derrotá-lo. Cuidado. Não acredite, eu não, Babar, estamos conseguindo. Por enquanto... Quanto tempo podemos aguentar? Por pouco tempo, se o vento não mudar, todos estamos cansados. Alguém, faça alguma coisa. Socorro! Salve nossos rios! Por que vocês não ajudam a salvar nossas casas? Oh, não! Ah, aí vem os outros! Fiquem todos em seus postos! Alteza! Alteza! É inútil! O vento está mudando! O fogo está fora de controle! Agora não podemos nem ajudar a nós mesmos. É assim tão grave? Mas é aquela sua ideia de trabalharmos juntos para uma selva melhor. Ainda está valendo? Certo, então estamos juntos? Sim! E vamos salvar a selva? Sim! Neste caso, ao trabalho! Embora tivesse acontecido um grande desastre, meu sonho de unir a selva finalmente estava virando realidade. Animais de todos os tipos se uniram para combater o fogo e juntos formamos uma equipe inesquecível de bombeiros. Houve um momento em que pensei que não conseguiríamos apagar o fogo. Mas com muito trabalho e com uma pequena ajuda do vento, afinal conseguimos controlar o incêndio. Pelas minhas presas, o vento está mudando outra vez. Vai ser difícil. Está soprando na direção do acampamento do caçador. Vamos acabar com eles. Estou ouvindo alto e claro. Eu não saio daqui! Vou acabar com todos eles! Vamos deixar esse lugar assim como está, para que ninguém se esqueça o que poderia ter acontecido a todos nós. Trabalhamos para salvar a selva. Será que podemos reconstruí-la juntos? Estou com você. Podemos começar a reconstruir os nossos ninhos imediatamente. Eu discordo. Acho que temos que começar limpando os rios. E quanto aos bebedouros, temos que começar por lá. Fui eu quem decidiu a guerra, Babar, e eu.
Vocês podiam me agradecer, começando pela minha casa. Há coisas que ninguém consegue mudar. E foi assim que nasceu o Conselho da Selva. Uau! Não consigo imaginar Ratachés trabalhando ao lado dos elefantes, papai. Bem, isso foi há muito, muito tempo, Alexander. Mas é sempre uma surpresa ver pessoas diferentes unidas para atingir um objetivo em comum. Os representantes estão à sua espera, Alteza. Obrigado, Cornelius. O que é que você quer dizer com não meter o meu chifre onde não sou chamado? Por acaso quer sentar aqui? Esse que é o problema de vocês, crocodilos. A reunião devia começar com o almoço. Há coisas que nunca mudam, certo, papai? É, Paul. Há coisas que nunca mudam.